Hi everyone, let's take a look at your pronunciation. How good are you at the TH sound? É um problema geral para a maioria que está aprendendo inglês. O melhor jeito de superar este desafio é praticar. So let's practice. Vamos aprender como fazer o som do não vocalizado. Para conseguir este som certinho, você tem que colocar a língua para fora, entre os dentes de cima e de baixo, assim. E soltar ar, sem fazer nenhum som. Você pode treinar em casa na seguinte maneira. Coloque a sua mão em frente da boca para sentir o ar. Try to pronounce the following 3 words. Think, pensar. Thanks, obrigada. Thirsty, sede. Agora, faz a mesma coisa com o TH vocalizado esta vez. Experimente com a mão em frente da boca para sentir o ar. Novamente. Essa vez, você devia sentir muito menos fluxo de ar e a cosquinha na língua devia ser quase insuportável. Let's use it. Vamos utilizá-lo. 3 palavras. This, este, then, então, they, eles. Agora você tem as ferramentas. Vocês podem praticar onde quiserem. Practice makes perfect.